Pastor, observando se a presença foi computada. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião: essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimento da deputada Andréia de Souza, requerimento 3388/2019. A deputada que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, combinado com o artigo 128 do Regimento Interno, seja realizada audiência de convidados conjunta com a Comissão de Direitos Humanos para debater as condições e os procedimentos inerentes à realização dos eventos em periferia e aglomerados no Estado e na capital, em particular. Em votação, requerimento. Os deputados e deputadas concordam, permaneçam como se encontra. Aprovado o requerimento. Outro requerimento, 3386/2019. A deputada que subscreve é que a de Vossa Excelência, nos termos regimentais, seja encaminhada ao Centro de Apoio Operacional das Promotorias de Justiça de Defesa dos Direitos Humanos e Apoio Comunitário do Ministério Público de Minas Gerais, aos cuidados da coordenadoria. Da coordenadora Cláudia Espranja e Silva Luiz Mota, e a Defensoria de Especialidade de Direitos Humanos, Coletivos e Socioambientais da Defensoria Pública de Minas Gerais, as notas taquigráficas da 12ª reunião extraordinária desta comissão, que teve por finalidade debater a perspectiva das mulheres negras sobre justiça e segurança cidadã para conhecimento. Deputada André de Jesus, em votação, requerimento. Deputada, deputadas, deputados concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento 3385, a deputada que subscreve aqui a de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja encaminhada ao secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública, ao Procurador-Geral de Justiça de Minas Gerais, ao Defensor Público da Defensoria Pública de Minas Gerais e ao chefe da Polícia Civil de Minas Gerais, pedido de informação sobre o quantitativo de óbitos no sistema prisional do Estado, indicando no âmbito das competências e atribuições de cada órgão, número de detentos mortos. Durante o cumprimento de pena no Estado nos últimos 5 anos, bem como o estabelecimento prisional no qual ocorreram os fatos, esclarecendo-se ainda o resultado dos inquéritos instaurados ou dos processos judiciais decorrentes. Deputada André de Jesus, me parece que esse requerimento é um requerimento mais da Comissão de Direitos Humanos. Não tem uma. Pode aprovar? Em votação, o requerimento, os deputados e as deputadas concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento e solicito que seja encaminhada à Comissão de Direitos Humanos. Outro requerimento, que passo a palavra, passo à presidência, peço à deputada Beatriz Cerqueira para fazer a leitura do requerimento de minha autoria. Deputada André Quintão, desculpa. Deputada que este subscreve, requer Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 5º do Regimento Interno, seja realizada audiência de convidados para debater a adesão das mulheres à Carta de Apoio à Proposta de Minas para a reparação das perdas advindas da Lei Candir. Em votação, senhores deputados, que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado, devolvo a presidência, deputada Marília. Obrigada, deputada André. Então, passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Desculpa. Eles precisam sair. Antes da gente encerrar a nossa reunião, a audiência, essa reunião da comissão, eu queria apenas, não poderia
deixar de registrar nessa audiência de hoje, deputada Beatriz Cerqueira, deputado André Quintão, o assassinato da senhora Tereza Cristina Pérez, de 44 anos. Também foi assassinado o seu filho Gabriel Mendes de Paula, de 22 anos. Não é o único assassinato deste ano. Nós já tivemos 6 feminicídios que ocorreram nesse ano de 2019. Mas esse caso, ele chama a atenção, não apenas porque foi assassinado também o filho da senhora Tereza, mas o que a gente vem denunciado nessa comissão é que o Brasil ele tem leis importantíssimas que já foram aprovadas, que têm sido reconhecidas em âmbito mundial, leis robustas que protegem as mulheres, mas que no Brasil a gente não tem conseguido, deputada Beatriz, cumprir de fato essas leis. Nesse caso aqui da Tereza, esse ex-companheiro, ex-marido da Tereza, ele cometeu várias violências, tinha 7 medidas protetivas, e essa última, a última denúncia que ela fez, a informação que, que a gente tem é que foi dada a medida protetiva, mas que o sujeito que assassinou a Tereza não foi devidamente oficiado. Então, o que a gente tem tido muito é as mulheres vão denunciar as violências, quando encontram delegacias, são bem recebidas, quando encontram delegadas, são bem recebidas, mas a situação que a gente tem visto em todas as delegacias, em função de um déficit de pessoal muito grande, que grande parte dos processos não são instaurados, quando são instaurados e encaminhados para a justiça, nós temos problemas de não ter, por exemplo, defensores ou para defender a vítima, ou para defender os agressores, aí o processo não anda. E, quando o processo anda, que é garantido a medida protetiva, não é oficiado, porque os oficiais não conseguiram achar o agressor. Né? Nesse caso aqui, segundo as informações, não chegou a sequer ser oficiado. Esse senhor já devia ter sido preso. Não era nem o caso de ser oficiado para informá-lo que ele não poderia se aproximar. Ele deveria ter sido preso, e não foi. Então, nós temos falhas que hoje estão nas delegacias, que estão no Poder Judiciário, e, na semana que vem, faremos um debate do Atlas das violências que atingem as mulheres, e a gente espera contar com a sua presença para a gente discutir os nossos encaminhamentos. Eu encerro a reunião, cumprida a finalidade da reunião. A presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca a reunião extraordinária, marcada para hoje às 14h30, convoca os membros para a próxima reunião ordinária e determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Bom.